Oi, artista! Seja muito bem-vindo ao canal. Meu nome é Pedro, eu sou pintor, restaurador e professor de arte sacra e esse é o primeiro vídeo do canal. Eu sou fundador do Ateliê São Luís de Montfort e o objetivo desse canal é trazer para você conteúdos mais completos sobre arte sacra e sobre tudo que envolve ter um ateliê. E no vídeo de hoje a gente vai conversar sobre pincéis. Eu vou te mostrar como comprar pincéis em grande quantidade, como esses aqui que chegaram para mim esses dias. Olha só, eu paguei mais ou menos 50 centavos em cada pincel desse e eu vou te mostrar alguns pincéis que eu uso no ateliê. Mas antes, eu vou te dar uma explicação super técnica do que é pintar. Bom, pintar é você pega a tinta, coloca na imagem e espalha. Isso é pintar. Mas Pedro, eu uso tinta PVA. Se eu fizer isso daí, vai virar uma lambreca. Eu também já usei tinta PVA e uma das coisas que eu fiz que mudou bastante a qualidade das minhas pinturas foi justamente trocar a tinta PVA pela tinta acrílica fosca. E se você já usou a tinta PVA e hoje usa a tinta acrílica, me diz aqui nos comentários. E se você ainda usa a tinta PVA, comenta aqui também. E por que usar a tinta acrílica fosca? Bom, uma das coisas que eu percebi que ajudou bastante foi a cobertura. E outra coisa é que ela não tem grãos, ela espalha bem e você precisa de menos correções. E como a gente pinta com pincel, a tinta PVA acaba marcando demais. Já a tinta acrílica, ela deixa a pintura mais lisa. E logo logo nós vamos falar sobre pintura. Mas hoje a gente vai focar nos pincéis. Então bora lá. Eu vou falar do pincel mais grosso para o mais fino. O primeiro pincel é um pincel largo, mais grosso, de seda sintética. Eu uso esse pincel para pintar as partes maiores da imagem, então principalmente a parte de trás dela. Você pode usar também para aplicar betume e goma laca. E esse pincel aqui, ele é bastante caro, né? Desse tamanho aqui para maior. Eles são bastante caros e eu recomendo você usar o de seda sintética. Existem dois tipos de pincéis, pincéis de seda sintéticas e pincéis de seda natural, né? Tem alguns também que são misturados seda sintética com natural, só que eu não recomendo comprar. Então, esse pincel aqui, eu comprei ele no AliExpress e eu vou deixar aqui na descrição alguns links para que você possa comprar também. E o próximo pincel é um pincel também de seda sintética, mas tem uma pequena diferença para aquele outro pincel. Esse pincel aqui, ele tem as sedas um pouco mais duras. E aí, é interessante essas sedas mais duras para a gente conseguir entrar nos detalhes com mais profundidade. E aí, a gente vai mudando de tamanho de pincel conforme o tamanho da parte que a gente está pintando. Então, se eu estou pintando a parte de trás de uma imagem grande, eu uso um pincel mais grosso. Se eu estou pintando uma parte um pouco mais delicada, mas que não seja tão pequena para eu precisar usar um pincel muito fino, eu uso um pincel aqui para mais ou menos desse tamanho. E um outro pincel que eu uso é o pincel fino. E a gente tem quatro tipos aqui. Esses dois aqui são pincéis de sedas sintéticas e esses dois são de sedas naturais. E para que eu uso cada um deles? Esses dois de seda sintética, geralmente, eu uso para fazer alguns detalhes na pintura, né? E também quando eu uso dourado, né? Dourado à base de goma laca ou à base de tinta, né? Pode ser qualquer um dos dois. E esses dois aqui, esses de sedas naturais, eu uso só para fazer detalhes do rosto. Por quê? Porque eles são mais caros, né? Então, enquanto a gente consegue comprar um pincel desse aqui no AliExpress, por exemplo, R$3, mais ou menos R$4, esse aqui vai ser R$15 um. Então, não vale a pena a gente usar esse para colocar tinta, né? Misturar com tinta, goma laca, etc. E eu tenho aqui também dois pincéis que são mais conhecidos, né? Da marca Condor, que são pincéis de sedas naturais. Esse amarelo, ele é de pelo de Marta. E esse vermelho é de orelha de boi. Qual a diferença entre os dois? Na prática, o de pelo de Marta ele é um pouco mais fino do que o de orelha de boi. Porém, atualmente eu quase não uso esse tipo de pincel. Além de ser mais caro, ele é um pouco mais grosso do que o sintético. Então, geralmente eu uso o sintético mesmo para pintar. E uma outra coisa que eu também compro no AliExpress são essas espátulas aqui, né? Que elas ajudam bastante, às vezes para preparar algum tipo de tinta, para corrigir alguma imagem de gesso, por exemplo. E depois, quando você entrar aqui nos links que eu vou deixar na descrição, dá uma olhada nos itens relacionados que você vai encontrar muita coisa que dá para aproveitar, pedir junto. É bom também pedir bastante coisa junta para a gente conseguir um frete, às vezes frete grátis. Então, por isso que eu comprei aquele mundo de pincéis, né, que eu mostrei no começo, porque vale a pena por conta do frete. E olha só essa imagem aqui
que eu pintei numa live no Instagram. Inclusive, se você ainda não me segue, me segue lá, porque tem várias dicas importantes que vão te ajudar bastante. E se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, compartilhe com as pessoas que você conhece que também pinta. Até a próxima e bora pintar! Eu tô nascendo os próximos.